Malto L e malto U. Como a gente pode saber onde usar e como usar? Malto L, um advérbio. Malto U, um adjetivo. Quando a gente puder trocar mal com L por bem, e quando a gente puder trocar o mal com U por bom. Essas são as formas mais fáceis de a gente utilizar o mal com L ou o mal com U. Mas o mal com L é advérbio, o mal com U adjetivo. Depois de tomar cachaça, ficou mal. Ou seja, depois de ficar embriagado, né, ficou muito mal. Advérbio que foi. É um advérbio e a gente pode também trocar por bem. Depois de tomar cachaça, ficou bem. Não pode ficar bom porque depois que a gente fica embriagado, não vai ficar nada bom, né? Mal com U, adjetivo, trocar por bom. Ele está sendo mal ou ele está sendo bom. Adjetivo. Advérbio. É isso aí, galerinha. Arrasa lá no Enem e executa pra gente.